somebody you call when you're alone. I'm somebody you use but never own. I'm somebody you touch but never hold. And just somebody I'll never really know. I know I'm not the one you really love. I guess that's why I've never given up. 'Cause I could give you all you want, the stars and the sun, but still I'm not enough. Oh, all I really wanted was that look in your eyes, like you already know that I'm the love of your life. Essa luz, é claro que é Jesus. Essa luz, é claro que é Jesus. Que prazer estar nesse momento aqui do meu amigo Divanildo. Eu desejo de coração tudo de melhor na sua vida, felicidade, paz, amor sempre, e o que vale é a fé. Te amo, meu irmão. Love is lost and love is found. It gets you high and pulls you down. It brings you to your knees, then comes and sweeps you off your feet. Love is blind but helps you see. It makes you cry, makes you believe. It spins you round and round, then puts you back on stable. E é pela fé, e é pelo amor, e é pela decisão de vocês, que nesse momento, Givanildo, olha quem vem ali para você receber agora e dar aquele cheiro bem gostoso. Seja bem-vinda ao seu momento, Tatiane dos Santos. Você, uma mulher que chegou para me brilhar, me ensinar, querer mais bem ainda o próximo. Você é uma mulher espetacular.
digo do fundo do meu coração, eu te amo muito. Meu amor, meu grande amor, único e verdadeiro amor. Quanta coisa passamos juntos, né? Mas hoje, nesse dia tão especial e único, eu só quero agradecer por ter conseguido o melhor, pai, marido, amigo e companheiro que qualquer mulher poderia ter. Não somos perfeitos, mas quando buscamos melhorar, tudo pode acontecer. Por isso eu confio sempre no seu interior. Esse interior que é cheio de bondade com o próximo, está sempre disposto a ajudar e sempre me encantou em você. Você me enche de orgulho e por isso quero estar ao seu lado para somar cada dia mais. Hoje eu me sinto muito realizada. Eterna gratidão a Deus que me concedeu viver esse momento no tempo dele. E o tempo dele você sabe que é o perfeito. Lá do céu temos um pai e uma mãe que nunca nos desamparou. A ele sempre será toda honra e toda glória. Agora e para sempre. Te amo. You belong in my arms, right next to my heart. Where you're safest in war, I'll hold every part. Bring your worries and scars, bring all that you are, 'cause you're never too far. You will always belong in my arms. You will always belong in my arms. You will always belong in my arms. O significado disso aqui é que após os grãos de areia se unirem, ninguém poderá separá-los como antes. O casal, quando se une, se mistura como grãos, sendo impossível separá-los e sair como antes, porque cada um passou a ter um pouquinho do outro dentro de si mesmo. Se formaram. Some days I'm treading the water and feel like it's getting deep. Some nights I drown in the weight of the things that I think I need. Sometimes I feel incomplete, yeah. But you always say to me, say to me, oh, you say, someday when we're older, we'll be shining like we're gold, yeah, won't we? Won't we? Yeah, someday when we're older, I'll be yours and you'll be mine, babe, happy. Happy. Oh, you say someday when we're older, we won't worry about the things that we don't need. We don't need. Yeah, one need on the line before we both run out of time. You're gonna see. Fala, seria covardia ir embora sem dizer porquê. Existem tantas páginas nessa história pra escrever. Não venha inventar aqui. Nosso amor não acabou e ainda digo mais. Vou te fazer lembrar de tudo que me prometeu. Adeus. O meu coração está em pedaços e está em pedaços. Volte, amor. Eu não mereço esse castigo. Pode até brigar comigo, mas não me deixe nessa solidão. Sai, mas eu não fico legal. Minha bateria social acaba na primeira hora. Tudo que eu faço pra esquecer, no final lembrar você. E agora eu tô sendo solteiro. Eu tô beijando sem querer ser beijado.